Quando surge família Palmeiras, sejam bem-vindos aí a mais um vídeo. Quero trazer um assunto aqui para vocês rapidinho. Já deixa aquele like, se inscreva se você ainda não for inscrito. Ontem se ventilou muito uma suposta proposta para Dudu, dos Emirados Árabes também. E fui atrás de algumas informações aí. Não chegou nada ao Palmeiras, não é nenhuma proposta oficial. Vamos aguardar. Porém, acabo de ficar sabendo aí que um ex-Palmeiras estaria tumultuando para tentar tirar Dudu do Palmeiras. Pois é, trata-se de Mano Menezes, o técnico do Al Nassr, se eu não me engano, da Arábia Saudita. Ele que chegou faz um mês lá e já está querendo dar uma tumultuada aqui no Palmeiras. Deixa eu explicar uma coisinha. Claro que grandes jogadores despertam o interesse de grandes clubes, grandes técnicos. Mas eu vou falar um exemplo aqui para vocês. Quando o Jorge Jesus saiu do Flamengo, pergunta se ele levou jogadores do Flamengo. Ah, mas queria o Gerson, queria o Gabigol, queria o Bruno Henrique, queria o... Não levou. Não levou porque ele não quis atrapalhar ali o ambiente, ele não quis desfalcar o clube no qual ele teve um carinho enorme. Não é o caso de Mano Menezes. Por que eu estou fazendo essa comparação? Porque Mano Menezes, ele não era nem para ter vestido a camisa do Palmeiras. Pela qualidade que ele não tinha para aquele elenco, né? Ele é um técnico que não era o mais indicado para aquele momento. E também por toda a história que ele tem com o Corinthians, né? Enfim, e agora ele quer tumultuar levando o Dudu, sabendo que o palmeirense ficou muito feliz com isso. E claro, o Dudu fez sucesso no Aldo Rei e isso desperta interesse de clubes sauditas, porque jogadores que às vezes vão para os Emirados Árabes acabam não desempenhando o melhor papel. E aí fica ali, vai para outro time, você vê que Romarinho, outros exemplos aí, rodam muito por vários países ou vários times nesse ciclo, né? E Dudu foi líder, artilheiro, líder de assistência, jogou muita bola. E agora está interessando a um monte de time aí. E minha preocupação é justamente por ter o Mano Menezes atrás disso tudo, o Mano Menezes mostrar lá que treinou o Dudu no Palmeiras, e informar tudo do bom e do melhor do nosso atacante, e a gente acaba ficando sem ele. A boa notícia é que o Palmeiras informa que se vender o Dudu lá para frente, daqui um mês, dois meses, ou um ano que seja, vai ser por um valor muito alto. Não vai ser aqueles 6 milhões de euros que a gente estava para receber do Aldo Rei e aí liberaria o nosso atacante. Então, temos aí esse lado positivo. Se algum clube quiser tirar o atacante de 29 anos do Palmeiras, vai ter que gastar muita grana. O que me deixou um pouco irritado é Mano Menezes querer tumultuar aqui o ambiente do Palmeiras, que está muito bom. Mais tarde a gente volta com o final do Campeonato Paulista. É hoje, torcida, é hoje. Deixa o favoritismo com os caras, eles estão jogando fino da bola. A gente fica aqui só na contenção e sempre que aconteceu dessa forma, a gente saiu vitorioso. Tamo junto? Mais tarde a gente volta pra falar dessa finaleira. Grande abraço!